tempo todo. Ah, você sabe. Quando procuramos, alguma coisa sempre aparece, né? Ou desaparece. Não fica assim, Tiago. Eu tentei me encontrar. E, bom, durante esse tempo, estive na Alemanha, trabalhando. Dei aulas de piano em uma escola num povoado na Holanda. Quer saber? É verdade isso, de que a música é o idioma universal. Minha mãe sempre se emocionava quando te escutava tocar o piano. Ela sempre foi tão boa comigo. Me salvou. Sinto muito pelo que aconteceu. Ela gostava muito de você. E a fazenda? Depois que o meu pai faleceu, a Alana embargou todos os bens. Iniciou um processo de sucessão. E isso acabou com a saúde da minha mãe. Que pena. A sua família era muito especial. É. E você? O que você lembrou dos seus pais? Tiago, lembrei de tudo. Minha família está perto, mas ainda não me sinto segura para enfrentá-los. Preciso de tempo. Tá bom. Relaxa. Pode ficar aqui o tempo que for necessário. Até que se resolva o processo no Brasil. Pode ficar aqui. Não tem outra fonte de renda. Bom, nesse caso eu posso pagar pelo meu quarto. Eu posso dar aulas. Não. Você não vai ter que trabalhar. Como não, Tiago? Você tem um piano aí. E também vai me fazer bem trabalhar. Se não for te incomodar, por favor, não quero complicar a sua vida. Adorei ter você aqui. Bem-vinda. Olha, ele tá ali. Fala com ele. Nos vemos. Obrigada. Alex. Desculpa, eu posso falar? Claro, toda a minha atenção para assistente da Carmin. Mara. Diz aí, Mara, o que você queria? Bom, queria te fazer uma proposta. Uma proposta? Uhum. Que tipo de proposta? Não sei se já escutou falar sobre o Likes. Não, porque faz 20 anos que eu moro debaixo da terra. Claro que sim, eu conheço. Então sabe que é a network mais top do momento. Sei. Mas o que isso tem a ver comigo? Querem você no casting. Tem interesse?